Bom dia, meus amigos. Hoje é dia 20 de outubro de 2015. Hoje eu estou fazendo meu serviço numa vaga de garagem, num espaçozinho que um amigo meu cedeu, porque a vaga que eu ocupo lá no condomínio está ocupada por um outro carro. E como está dependendo de peça, talvez ele fique lá um tempo, até as peças chegarem e eu terminar. E eu estou aqui com o Citroën, que já é conhecido nosso, já tem feito manutenção, e ele estourou o rolamento de embreagem. Pode ser que tenha torrado também a embreagem, porque quando o rolamento de embreagem desses carros, que é muito comum estragar, ele costuma machucar a membrana do platô. Tanto é que eu recomendei para o cliente que não rodasse muito tempo com ele. Então logo ele parou o carro. Mesmo assim, quando acontece isso, o atrito machuca rapidamente o platô. Vou tirar o câmbio, vou mostrar alguns passos que tem que serem tomados para isso. E vamos chegar no platô para ver como ele ficou. Vai demorar um pouquinho, é um serviço extenso, é muita mão de obra, tem que desmontar a suspensão dos dois lados, tem que tirar a parte de cima, a parte de baixo, faz isso, faz aquilo. Eu pedi 3 dias, 3 dias de trabalho. Pode ser que eu entregue antes, mas 3 dias pode ser que eu fique nele também. Eu vou ter que começar tirando essa parte de cima, onde são colocados os aterramentos e as conexões da bateria. Para quem não sabe, a bateria desse carro fica embaixo do banco do passageiro. Eu não preciso remover o banco ou afastar ele demais, eu só preciso soltar os cabos. Caso fosse para trocar a bateria, eu precisaria fazer algo mais. Vocês estão vendo, a bateria fica embaixo do banco do passageiro. Como esses cabos são de engate rápido, eu só tive o trabalho de desengatá-los. Não precisa de parafuso, soltar parafuso para fazer isso. Já que eu tenho tempo, vou mostrar algumas curiosidades para vocês. Para quem já quebrou uma trava, que nem essa aqui, por exemplo, eu quebrei, porque eu não sabia como tirar, é simples. Algumas travas são de correr. Tem uma chave de fenda embaixo, tá vendo? Ela desloca, ela vem para trás. Tem que vir mais. Pronto. E aí, ela naturalmente ela já começa a empurrar. Conforme você vai afastando, ela empurra o conector para fora. Na outra eu quebrei, não sabia. Mas isso faz muito tempo, viu, gente? Hoje eu não faço mais, tá? Então tá aqui. Na hora que a gente empurra, ela tem uma cava onde ela encaixa nos pinos que tem aqui. E conforme você puxa, ele vai empurrando o conector para fora, para baixo, no sentido de sair, tá? Então, também não adianta vocês tentarem colocar se vocês não puxarem a trava. Pronto, é só puxar e encaixar. Na hora que for empurrar, o conector se encaixa sozinho, tá bom? Agora tirando o suporte do cabo de embreagem. Muito provavelmente ele vai pegar em algum lugar na hora que eu for afastar o câmbio. Ele é preso com ele é preso em 3 pontos. Um com parafuso aqui na frente no bloco, na caixa seca, e 2 nas porcas laterais. Aqui são porcas e aqui é parafuso. Ele não teve dificuldade de sair, estava de boa. Eu já tirei aquela peça plástica que estava aqui, que era o suporte do módulo. E tá aqui as conexões do módulo. Espero saber colocar de volta. Por que eu estou fazendo isso? Aliás, por que eu estou dizendo isso? Espero saber colocar de volta. Primeiro, é uma sátira. Esses conectores são a prova de mecânico. Se vocês tirarem e tentarem colocar errado, eles não encaixam, tá? Fica a dica. Não tem como encaixar esses conectores errados. Só se o cara for muito cavalo e forçar demais. Tirando a porca do semi-eixo, e dentro da linha leve eu nunca vi uma medida 35. Soquete 35. Ou é 34 ou é 36. Agora 35 eu nunca vi, só podia ser coisa de francês. Eu liguei para alguns amigos para saber se eles tinham. Eles dizem que solta com 36. Foi o que eu fiz, não marcou nada, mas está aí. Próximo item da lista para ser comprado. Soquete de 3/4 36. Agora tem outro porém. A impressão que dá é que isso nunca saiu daqui. Impressão. Então eu acredito que essa ponteira seja grudado na guia do cubo. Vamos ver se sai fácil. Bom, o eixo saiu.
A gente vê um pouco de ferrugem nas estrias na mocinética, mas não deu tanto trabalho não. Pequenas pancadinhas, ele se afastou, né? Aqui vocês podem ver que o entalhado da tulipa que entra dentro do câmbio e encaixa na planetária não tem trava. Ele fica preso porque aqui dentro da tulipa tem uma mola que faz sair a folga do semi-eixo. E ele acaba empurrando a tulipa para dentro do câmbio. É, uma boa técnica. Agora partir para o outro lado, a gente já sabe que esse óleo de câmbio é 75-80, mas o 80 se encaixa bem. Vai ter que comprar também, porque na hora de tirar vai vazar. E como já está meio velho, é bom trocar também. Tá aí, câmbio fora. Salvou o guia do rolamento de embreagem. Isso aqui é o que sobrou do rolamento, já era, derreteu. Essa parte aqui de plástico que fica no guia, aliás, que fica no rolamento, que fica em contato com o guia, estava grudada, né? Ficou material grudado aqui no guia, que é dessa peça aqui. Vou ter que dar uma lixada. O garfo seria bom trocar? Não, o garfo tá bom. Seria bom trocar, mas passa. Mas a embreagem já era. A parte do rolamento que encosta no plator derreteu. Dá pra ver por aqui, né? Eu acho que é um rolamento muito pequeno para uma embreagem e um carro desse tamanho. Agora é só esperar o cliente trazer as peças e montar. Isso vai ficar para amanhã. Até amanhã, minha gente.